bem-vindo a mais um vídeo no canal Compartilhando Conhecimentos. Eu sou Osmar Lima e hoje eu trago um vídeo para vocês sobre um assunto que não quer parar de jeito nenhum. Por mais que a gente tente, não para. É sobre o Alesi Sampled Pro. O que será desta vez? Um monte de BOzinho aconteceu essa semana, eu investigando, fazendo experiências sobre o meu novo trabalho agora com kit, e eu descobri uma parada, cara, bem bizarra mesmo. E eu quero compartilhar com vocês se isso está acontecendo com vocês também. É sobre loop e trilhas, tá? Se eles estão corrompendo, se eles estão parando durante você estar utilizando, do nada, para. Simplesmente para. Tipo, se está rolando, você programou para rolar e ele para do nada. Se isso está acontecendo com vocês, assista esse vídeo para vocês ficarem sabendo por trás desses BO o que, que pode ser, beleza? Mas antes, deixe seu like, inscreva-se no canal, ative o sininho, fique por dentro de todas as novidades aqui, beleza? Lembrando aí o pessoal que tá afim dos packs, tá bom? Galera, pack ouro, 100 reais no Pix, beleza? Chama lá no Instagram, a gente troca uma ideia. Vai por e-mail, comprimido, velocidade ultra top, beleza? Vocês vão receber toda a assistência pelo WhatsApp, precisar de mim. Pode contar comigo. Pack Diamante, mesma coisa. Vou encomendar o cartão, R$250 no Pix, beleza? Após o pagamento, encomendo o cartão, preparo tudo bonitinho, vocês mandam os dados, tá na mão. Cartão com pack ouro, beleza? Então, bora pro vídeo! O que que aconteceu, pessoal? Eu tô com o projeto, certo? Eu comprei uns kits novos, os acessórios, e eu tô transformando a minha bateria da Yamaha DD65, que eu ainda vou falar aqui nesse canal sobre ela, certo? Os pós, os contras dela. Eu já tenho ela há um bom tempo, eu utilizo para me fazer algumas gravações, para ensaio, para praticar, eu e meu filho, a gente utiliza muito ela. E eu fiz um esquema compilando o Alesi com a Yamaha. E tá dando super certo. E eu fiz uma par de experiências com vários acessórios utilizando todos os recursos da Alesi Sampled Pro 8. Todos os recursos mesmo, vocês não têm ideia. Eu explorei o aparelho até o talo. Ele tá vazando óleo, porque assim, o aparelho já não tem mais o que fazer. Eu peguei tudo que ele tem a oferecer e eu tô colocando para funcionar. E aí, dentre dessas coisas, acontece, claro, aparelho eletrônico, acontece coisas bizarras no meio do caminho. E eu quero compartilhar aqui com vocês. Eu estou utilizando muito trilhas, certo? O trabalho que eu tenho com meu filho, de instrumentais, a gente produz as trilhas, né? E a gente coloca lá como loop, mas na verdade não loop, a gente coloca a trilha, instrumental. E a gente trabalha em cima, meu filho toca a bateria, né? E eu faço o trabalho com o saxofone em cima. Então o que que acontece? Nenhum desses kits, que eu já tinha um tempo, eu fui trabalhando a configuração do aparelho em outros kits, eu tô aproximadamente com 70 kits programados no meu Alesi, para vocês terem uma ideia. Então, tipo assim, o aparelho tá super carregado. E aí, nenhum desses kits, que eu já tinha preparado há um bom tempo, que nós já tínhamos utilizado, ele começou a dar um problema. O que que era? É você disparar o som e no meio do caminho ele parava. E eu falei, cara, mas por que que ele tá parando, né? E eu fiquei conversando com o Felipe, né, discutindo sobre esse problema, e eu fui testando todos os parâmetros do painel. Se ele tava com o MGPR ligado, se ele tava com foot switch dando interferência, porque assim, eu estou usando foot switch, estou usando chimbal, pedal de chimbal, estou utilizando os dois pads extras dele, estou utilizando todos os bancos de dados, certo? Cara, memória RAM dele é 48 kit por kit, 48 de memória RAM. Então o que que eu fiz? O mesmo procedimento do pack ouro, eu comprimi os arquivos para ficar leve, porque cada kit estava levando mais ou menos 1 minuto e 10 para carregar. E agora tá levando o quê?
30 segundos, 20 segundos, porque são kits muito pesados. Então, eu preparei tudo, vou mostrar para vocês no vídeo, vou gravar aqui para vocês verem, cara, como que ficou o negócio. Mas assim, eu tentei descobrir por que tava parando, porque assim, ele não parava. E sabe o que que foi, galera? Kit corrompido. O que pode corromper um kit, cara? Ele tava lá parado, nunca ninguém mexeu. De repente você vai utilizar e para. Se tá acontecendo isso com vocês, conselho, vocês copiam o kit, façam um kit novo, tá? Como vocês vão fazer isso? Vocês vão lá no save, aí vocês vão lá copiar kit, copia kit para novo, tá? Copiar para novo. Vocês vão copiar aquele kit que tá com problema e ele vai gravar tudo que tá acontecendo ali naquele parâmetro. E aí, por exemplo, se vocês estão no kit 31, o kit 31 de vocês, tá acontecendo isso, aí vocês vão gravar para kit 32, um novo. Copiam ele e apagam o velho. Por quê? Porque corrompeu. Simplesmente. O que pode corromper um arquivo? Tirar o cartão do aparelho ligado, certo? Às vezes vocês derrubam o cartão sem querer. Cara, isso pode... Qualquer bobagem, até mesmo colocando no próprio celular e tirar cartão SD, ou do PC colocar na CPU, puxar ele dá BO. Então assim, pode acontecer de corromper um kit, como pode acontecer de corromper o cartão inteiro. Então assim, eu ainda dei sorte de ser um kit, só que eu tenho todo cuidado com o cartão, sempre desmonto, eu nunca puxo ele ligado, certo? Então assim, deixa carregar o kit todo, depois você tira o cartão do Alesis. Esses aparelhos são muito sensíveis, cara. Eu nunca vi um aparelho ter tanto detalhe, sabe? Ele é ótimo, ele é maravilhoso, mas ele é muito chato para várias coisas, entendeu? E se você for olhar os parâmetros, o Roland dá 10 a 0 no Alesis. Mas o Alesis tem bastante coisa que dá 10 a 0 no Roland. Então assim, fica elas por elas, sabe? Como é que é? Risco-benefício, vamos colocar dessa forma. Então eu vou mostrar para vocês agora qual foi o trabalho que eu fiz e como que ficou. Agora eu vou mostrar para vocês o que que eu fiz aqui. Qual foi a novidade? Eu coloquei um pad para hi-hat, certo? E um pedal para controle do hi-hat. Isso, eu já perdi dois pads extras aqui atrás. Quando você utiliza hi-hat com pad externo, você perde praticamente dois extras aqui atrás, porque um vai ligar o pedal e o outro vai ligar o pad externo 1. O pad externo 2, ele tá aqui, certo? Eu coloquei ele para hide. O foot switch tá interligado para, de repente, você tá utilizando trilhas, que é legal. De repente você tá lá, deu um problema, disparou, você pisa nele, ele para na hora, certo? O foot switch, ele serve para isso. Serve para você trocar kit, serve para você parar no momento de emergência, serve para você retroceder o kit, você programa tudo isso daí com o foot switch. Eu estou utilizando o pedal HH65 da Yamaha no foot switch, certo? Ele é um pedal controlador, mas ele funciona no foot switch, mas no chimbal ele já não dá contato. Por quê? Porque o chimbal é um sistema de corte, já foi falado aqui, tem vários vídeos aqui falando sobre isso. Ele é um sistema de sustain, liga e desliga, certo? É o mesmo sistema do Real Hat da Alesis DM5. O Yamaha HH65 é um pedal controlador. Então, no foot switch, ele funciona, certo? Da mesma forma que funciona também um sustain. É meio louco o negócio, mas o sistema do Alesis é esse, né? Vai entender. Aí o que que eu fiz mais? Tá ligado apenas o cabo LR mono da caixa ativa, beleza? Eu interliguei a Yamaha DD65 no Alesis. Como que eu fiz isso? Numa saída que tem ali na entrada put-in do Yamaha. Então volume, tudo eu controlo pelo Yamaha. Eu não mexo no Alesis. Eu programo todo o Alesis e jogo aqui no Yamaha. Pelo Yamaha faço tudo. Adicionei uma caixa, certo? A ideia,
era ligar a caixa estéreo no Yamaha. Eu ia programar um aro e caixa, certo? Só que a saída de chimbal do Yamaha não leu a caixa. Então, não funciona a caixa estéreo. Não sei por que motivo. Não funciona na saída de chimbal. Por quê? Porque é um sistema controlador. E de uma certa forma, só o sistema de corte iria funcionar. A caixa tinha que ser sistema de corte. Mas na verdade a caixa é dual zone, então ela é estéreo, entendeu? Mas não leu, não teve essa afinidade com o Yamaha. E aí tá ligado um bumbo mono, certo? O sistema Roland aqui. E pedal duplo. Então eu tô com uma porrada de aparamento aqui no chão, certo? E eu vou puxar para vocês um clássico que foi interpretado pelo nosso amigo... Qual o nome dele, Felipe? Maurizio Flair. Maurizio Flair, nosso brother aí, americano aí, gringo, certo? Ele é muito fã de Supertramp, ele fez essa trilha e a gente trabalhou, equalizou bonitinho a trilha que ele fez de The Logical Song. E aí eu vou puxar aqui para vocês e vou explicar o que estava acontecendo. Eu programei a trilha no primeiro pad. Então eu sempre puxava ela, e essa música ela tem aproximadamente 3 minutos e meio. A trilha, enquanto rolava, quando chegava no meio, ela parava. E eu não sabia o porquê que estava acontecendo isso. Então eu comecei a desvendar, né? Eu vou averiguar se tem MGPR ligado junto com a trilha, sem querer, você bater no pad, ele desliga. Eu comecei a ver se o sistema mono estava interferindo na trilha, se o chimbal estava com o MGPR ligado na trilha. Então, tipo, nada disso estava interligado. Aí, depois eu fui ver no ride. Toda vez que eu ia tocar o ride, ele desligava. Só que sempre o ride interferia na trilha. Então, o que eu descobri? Eu descobri que esse pad, ele corrompeu junto com a trilha. Aí o Felipe deu a ideia. Papai, grava outro e copia lá. Grava outro kit. Aí eu falei, mas vai rolar? Será que vai dar certo? Atenta, porque geralmente corrompe. Foi feito isso. Gravamos outra trilha, certo? Um kit completo, gravou tudo. E aí o que eu fiz nesse kit? Vamos lá. Foi copiado um novo kit. Então a trilha tá aqui. Eu coloquei um cobel aqui, certo? Todos os instrumentos que tem Logical Song, colocamos aqui. Então, colocamos a castanhola aqui, a voz aqui, instrumental, efeitos especiais, colocamos tudo. Tudo que tem na música, colocamos aqui. Então vocês vão entender como que vai rolar. Aqui tá o chimbal, certo? O foot switch, ele está aqui. Eu vou puxar a trilha e vou mostrar para vocês como funciona. Eu desligo, foot switch, eu desligo a trilha. Então, vocês vão acompanhar agora o trabalho do nosso amigo Maurizio Flair. E eu vou mostrar para vocês como é que está funcionando aqui o esquema do kit.
medo. Vocês perceberam que a música parou, né? Eu tava tocando e do nada ela cortou. Então, pessoal, esse aqui é o kit que tá corrompido. Entendeu? Então, quando acontecer isso, gravem um novo, certo? Gravem um novo kit e apaga o velho. Por quê? Porque corrompe, certo? Arquivo corrompe. Essa trilha aqui, ó. Ela tem 3 minutos. 3 minutos e pouco. Sempre esse aqui, esse pad, ele interfere. Ele interfere. Esse pad é o único que interfere na trilha. Entendeu? Por quê? Porque alguma coisa aconteceu e ele corrompeu. Então a ideia é, gravem um novo kit, certo? Façam do zero, beleza? Então assim, são coisas que acontecem no Alesis que, cara, vai passar anos e anos vocês vão descobrindo coisas novas. Porque eu nunca vi um aparelho dar tanto problema, certo? Muita coisinha, muito detalhezinho. Então assim, o legal, né? Você faz muita coisa bacana aqui, né, meu? Que nem você viu que eu coloquei. Tem uma série de coisas que tem na música que eu criei, certo? Pra tentar fazer o máximo fiel possível da trilha, entendeu? Tá em caixa, tem os tons aqui, tem o ride, tem os pratos, tem os efeitos especiais aqui, certo? Tudo utilizado na música, no CD, entendeu? Então, ele não dava esses problemas, mas do nada ele começou a dar. Então você tem que descobrir o porquê. E aí foi feito a averiguação e foi descoberto que estava corrompido. Beleza? Bem, pessoal, espero ter ajudado com essa mensagem aí, com essa demonstração, né? Com essa experiência que eu tive. Pode parecer só eu que estou vivendo isso, mas acredito que outras pessoas estão vivendo também, certo? Então eu acho interessante colocar aqui para vocês estarem por dentro de tudo que acontece, né? Nem todo mundo utiliza todo o recurso do aparelho, mas com certeza um ou outro deve estar passando esses perrengues e não sabe por quê. Achando que o aparelho está com problema e tal. E não é. É tudo sistema, beleza? Então, se vocês curtiram, deixe seu like, inscreva-se no canal, ative o sininho, fique por dentro das novas novidades aqui no canal, beleza? E quem tiver interessado nos packs, chama lá no Instagram. Um grande abraço e fique com Deus.